Valentibude? Eu não disse, vovô, que era Valentibude de prata. Chicaca, Inglaterra, tradição, Natal. Na Inglaterra, pra contra... Pra cabelo, Inglaterra, contra tradição lá do Natal. Da terra do meu avô. Da terra do meu avô, que é a Inglaterra, e que ele tá mandando o que falar. É isso? Qual o nome disso? Craca. Craca, sim. E é o que que tem? Brinde, dentro. E tem uma explosão também, né? Mais ou menos. Como que é essa explosão? Não, não, não. Não, tem mais. Puxa, dois, três. Dois, três. Vê se tem uma coisinha na minha cabeça.